Comandante Polícia Município com Superintendente Sefi Armando Monteiro, ba jornalista retel quarta-feira na TEDEN. Mate Biano Honaran Felisberto Freitas Tinan Turnon Resinen, onde a colega Sira Basoke Boekia Mota Cessal, a foi em fila e a calan, Mate Biano Lori Rasic Motor no Mono Babaleta, resulta Mate Biano e Ulo na feira, no banheira transporta ba hospital Mate Biano Mate e a dalan antes do hospital regional Baucau. Comandante afirma, a polícia identifica motivo acidente, né? Tama vítima ho condição lá no bairro Lori Motor, tama falta controle halo vítima mono babaleta kuak. Ia horas 23 minutos tolu nolo, ia área buruman ini, itania komunidade ida, ho identidade efi-efi, pa sesal, buka ikan no boe, hafoin filafali, niau kondisau alkoholiku o velocidade de pergos depois mono tama ia baleta kuakida no husi acidente dene vítima etan be grave no comando squadra Baucauvila halo atendimento no evacua mai be tania atendimento ne lori vítima se da autobus hospital mate ia área Baucauvila antes babe hospital nini. Mate isin vitima polícia entrega ona ba família atu halo tu e tradição nebe ia no motor ho marca meu bit street ho número polícia ida mambo kida turu tele esi polícia lori ona ba quartel geral pentel Baucau usi bo komari Pedro Barteteli. Polícia científica investigação criminal psic se utiliza armas pistola ho dia tua casa o crime ia Timor-Leste. Armas nebe oferece ba psik ne, estar o Timor-Leste compra husi nação Austrália. Total pistola hamudu kitu nulu resin lima quarta-feira ne, to Timor-Leste avião Air North, pistola refere ao tipo Glock 19 hanesa moço pen italinian. Enquanto kilat musa hamudu krihun lima ho assessores kilat nian, antes ne to ona e Timor-Leste. Zonda Costa ba RTTL.